Tem que ser realista. Eu tentei várias vezes criar uma formação 4-2-4 que fosse eficiente para jogar contra adversários da vida real, tanto para atacar, tanto para defender. Pra jogar online também, só que eu não consegui chegar em algo assim harmonioso, ou seja, que rodasse liso. Mas o meu amigo Alex Nascimento, conhecido das antigas, me mandou essa formação aqui, mandou a parte 1 e a parte 2. Mas a parte 2 dela vai depender do número de likes que esse vídeo bater, de acesso também. Então já vai deixando seu like aí pra ajudar a gente. Que esse daqui é a segunda parte da nossa série Laboratório de Formações. Hoje a gente vai avaliar então a 4-2-4, a formação utilizada aí por pro players lá do PS6. Caras que eu conheço aí que joga nessa formação, já vi. O Igor, né? O Igor joga nela, só que o Igor joga uma variação diferente dessa formação aqui. E eu acho que o PH joga também. E o Alex, né? Os três aí que eu conheço, pelo menos, que joga nessa formação aqui. Ou já jogou nessa formação aqui alguma vez. Hoje eu vou mostrar pra vocês aqui o passo a passo primeiro, né? Como que o Alex faz essa formação. Ele me mandou direitinho pra eu testar. Porque eu falei assim, Rodolfo, você não acredita na formação 4-2-4? Vou te mandar uma aqui. Vou explicar pra você mais ou menos como que funciona a criação de jogada. E você coloca lá no seu canal, quer dizer, testa primeiro, se você gostar, coloca lá no seu canal. É uma formação muito eficiente que praticamente eu já dominei muito jogador jogando nela. Um jogador grande, entendeu? Um cara bom de videogame, um cara que joga muito mesmo, um cara viciado. Pois é, galera, vamos lá. 4-3-3, B1, certo? Esse jogador aqui da frente é o MCO, ou seja, o meio que vai dá o suporte ali para os três atacantes. Só que como que vai funcionar isso aqui? Essa é uma variação da 4-3-3 defensiva, né? Porque a gente conta aqui com dois meio de campo defensivo aqui atrás para fechar a defesa. Isso é legal, cara, porque a defesa fica forte com esses dois meio de campo aqui. Só que muita gente também prefere jogar nessa daqui, ó, na A2. Você tem dois meio de campo ofensivo que tabelam ali praticamente, né? O antigo e velho ponta esquerda puxado aqui, que vai tabelar com esse meio de campo e vai sair correndo para dentro do gol, né? Para dentro ali da linha de fundo para criar jogadas. A formação do Alex, galera, ela faz essas duas estratégias em uma formação só. Então vamos lá, é a 4-3-3-B1. Esse jogador aqui, que teoricamente, né, daria o suporte de passe ali, seria um motorzinho para fazer o ataque funcionar, ele vai ser um SA, ele é atacante aqui. Esse ponta aqui, ele é ponta também, só que ele tem que jogar bem junto aqui com o ponta, com o SA, né, que é o segundo atacante aqui. Então ele tem que jogar bem junto com o ponta para dar jogada, entendeu? Para um tabelar com o outro. E individual, não posso esquecer não, a setinha. Essas, os pontos, a setinha entra. Essa setinha vai só pra frente. Os pontos entra. E a setinha pra frente, isso. Esses dois aqui é normal. Aqui depende também de cada caso. Você pode dar uma chegadinha neles um pouquinho aqui assim, ó. E também outro ponto, depende do adversário que você vai jogar. Esses lateral aqui é ZC, se o cara atacar muito pelas pontas. E se o cara não ataca muito pelas pontas, você quer sair jogando, você escolhe uma das pontas, deixa elas em lateral, né, LTE, e você vai sair jogando sempre pra esquerda ou sempre pra direita, o lado mais forte que seu time ataca. Pois é, galera, aqui você tem uma defesa forte, né, com 4 jogadores na defesa, 2 volantes aqui fechando ela, e aqui você tem 4 atacantes. Ah, Rodolfo, mas isso não funciona, velho, porque a bola, como é que a bola vai chegar lá na frente? A bola vai chegar lá na frente no individual aqui.
jogador aqui, você coloca a defesa dele no alto. Todos os atacantes têm defesa no alto. Vou explicar pra vocês por quê. É um ponto que eu nunca descobri sozinho, galera. Deixa eu já deixar o goleiro também com defesa no alto. Aí, pronto. É um ponto que eu nunca descobri sozinho, porque se esses jogadores ficam aqui ou como atacante central ou como ponta, ou até como SA mesmo, eles vão ficar bem sumido no jogo. Os zagueiros vão engolir eles, no meio de campo também. Só que quando você deixa eles com defesa no alto, eles voltam e eles saem jogando, tabelando. Vocês vão ver que coisa mais legal que é isso daqui em campo. Quer ver? Vamos pra partida pra vocês verem mais ou menos. Acho que eu peguei o Manchester, né? É, clássico aí. Manchester versus Chelsea. Vamos lançar uma câmera aqui panorâmica. Vou até tirar um pouco da narração, porque eu tenho que explicar algumas coisas aqui durante a partida. Bom, aí começou a partida, né? Aí pra vocês verem a posição deles lá na frente. Ó, o time já tá fechando um pouco aqui, ó. O problema de você jogar com o jogador atrás é isso. Pelo menos um dos laterais seria eficiente ali, você deixar eles a defesa forte que forma, viu? O meio de campo já chega aqui, como elemento de surpresa, já fecha. Ó, o ataque funcionando, ó. Aí agora não deu. Aí, ó, defesa bem, bem forte a defesa. Esse meio de campo aqui, ele pra roubar a bola. Esses, aí, ó. Já tá correndo lá, ó. Viu? Os atacantes vem voltando. Tem a parte 2 também, a formação filha, que fecha essa formação aqui pra você não tomar gol. Só que pra não ficar muito, muito extenso, eu vou estar jogando aqui só o primeiro tempo e tô colocando só essa primeira formação. Aí então é só você deixar seu like aí. Se esse vídeo aqui for bem aceito, vocês testarem também a formação e gostarem da formação, eu trago pra vocês aqui a parte 2. Ah, lá que o goleiro chutou lá, tava impedindo. Não, menino. Olha os dois meio pressionando. Dá pra pegar. Acho que eu tenho mania de adiantar os jogadores aqui. E, ah, lembrando pra vocês também que essa formação que ele me mandou pra jogar PES 6, hein, galera. Eu tô jogando aqui em Engeleve 10. Então, pra Engeleve 10 eu acho que... Aí, ó, tá vendo? Não sei se vocês perceberam aqui. Quando você vem aqui com o seu meio, ó lá. O Fellaini, ele, no caso, não. Mas eu tinha a opção de dar o passe por cima aqui pro 4, que já infiltrou, sabe? Mas eu não sei, acho que na hora que eu fosse dar o passe, ele já... Ah lá, já tinha entrado impedimento. Mas esse jogador que eu toquei a bola, você vê que ele sai do zagueiro, ele fica na frente do zagueiro. E esse jogador ali da esquerda, ele vai sair também da marcação do lateral, quer ver? Olha lá. Tá se movimentando, não saiu da marcação não. Estão bem. Aí, ó. Eles ficam na frente, né? Mas isso também depende muito da estratégia que o time está executando ali no momento. Se a barrinha está vermelha, está normal. Deixa eu ver, Pio Jones, Marcos Rocha. Ah, meu time está no automático. Esqueci de ver isso aqui. O time, estratégia do time, linha A e C, beleza? Senão esqueci de falar isso. Ataque, defesa manual. Porque se ficar subindo também, os jogadores vão ficar fazendo coisa errada lá na frente. Tô um tempão enferrujado mesmo, viu? Já fui melhor um pouquinho. Tá, jogar futebol de novo. É, faculdade acaba com a gente, cara. Você tá ficando doido. Dando tempo nem pra jogar mais.
Olha lá como é que aparece, viu? Foi fomice minha, eu já tinha apertado pra dar um toque de calcanhar ali, mas... Não deu. Opa! Você vê que eles... O SA eles movimentam bem, eles saem mesmo da marcação, entendeu? Olha lá. Tem dois jogadores sem marcação ali do outro lado, viu? Vamos, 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 vamos que vamos. Vou fazer agora, tentar fazer, né? Uma das jogadas características dessa formação aqui, que funcionam bem aqui, vamos. Aqui, ó. O ponta. Juiz. Faltinha. Mas dá uma pequena diferença, cara, pra você jogar no PS6. Essa formação aqui. Essa tabela aqui. Criação de jogada. Dá pra você ver que é outro nível, né? Olha. Então o jogador aparece. Ele sai da marcação e aparece mesmo pra receber a bola aqui. Você viu que esse aqui já tava na frente do zagueiro no meu 11. Ponto esquerdo. Mas o primeiro tempo dessa formação aqui até que tá legal, velho. Ninguém é leve 10, ó, viu? Aí dá pra se tabelar tanto com o teu, viu? O seu, no caso, ali. Vamos encarar com o pivô, né? Tanto com o seu pivô, você tabela com o ponta e o pivô entra correndo. Ou você pega ali com seu pivô, centroavante. E... Ah, com ponta. Vai tomar com ponta. Isso, garoto. Foi falta, não foi? Tudo sem marcação, viu? Chuta direito, Fellaini. Chutinho fraco, velho. Bom, galera, final do primeiro tempo. Espero que vocês tenham gostado. É nóis, tamo junto. E te vejo no próximo vídeo. Grande abraço. Fiquem com Deus. Fui.